Paz Deus com todos os irmãos. Hoje nós preparamos, estivemos aqui em Ribeirão Grande. Olha o pai aí, ó. Salve os irmãos, pai. Onde teve o encontro dos violeiros, uma cidade aqui. Foi grande alegria se alegrar com toda a irmandade que esteve aqui. Irmãos de Tapetininga, Campininha, irmãos de Itapeva, várias localidades esteve aqui com nós, irmãos. E foi grande alegria estar tocando com os irmãos, com a mocidade aqui, né? Aqui na cidade de Ribeirão, perto de Capão Bonito, irmãos, no sítio nosso irmão Rodrigo. Vou mostrar para os irmãos um pouco do sítio aqui. Bonito demais aqui, irmãos. Olha, irmãos, que bonita a mata lá embaixo. Tem umas criação aqui também. Tem uns carneiros lá embaixo. Não sei se vai dar para os irmãos ver. Vamos ver se eu consigo chegar eles perto aqui. Olha lá, irmãos. Tem uns carneiros ali, sabe? Olha ali, ó. Olha lá, aqui lá os carneiros. Coloquei a câmera meio perto aqui. Para os irmãos estar dando uma olhada aí. Bonito demais, irmãos. Tem a irmandade lá em cima. Tá muito perto aqui. Não sei se tá. Irmandade. Então hoje foi um dia de bastante alegria. Deus tem preparado, né, irmãos? Para nós se alegrar com os irmãos cantando hino, orando a Deus. E Deus tem abençoado bastante, irmãos. Né? Deus é bom na nossa vida. Olha, irmãos. Tem umas paisagens bonitas aqui, tá vendo? Olha ali, irmãos. Tem um pavão ali, ó. Não sei se é pavão o nome daquele, ó. Olha lá, irmãos. De bonito aqui, ó. Olha lá. Bonito demais, né, irmãos? Meu Deus. E se eu consigo trazê-lo mais perto um pouquinho. Muito bom, né, irmãos? Glória a Deus. As casinhas lá em cima, mas ela tá longe, né? Ó, aquela meio no alto. Deus abençoe a toda a irmandade que assista nossos vídeos. Deus que multiplique em bênção na vida de todos, os comentários, pelas orações. Né, irmãos, Deus abençoe a cada um do domingo, a tarde do domingo de todos. Deus abençoe a paz de Deus.